Pessoal, bom dia. Hoje não tive tempo nem de estar com um batomzinho bonitinho, mas estou aqui novamente e já acendi o fogo do fogãozinho a lenha. Esses frangos são pequenininhos ainda. Aí, como eu reparei que eles estavam lá no meio do grande e eles estavam comendo pouco, e também com esse frio, não sei o que, que aconteceu, que eles estão meio fraquinhos. Aí eu resolvi trazer eles, vou prender aqui separado e vou tratar separado para ver se eles ganham peso, né? A hora que ganhar peso, as fêmeas vão para criar, para tá botando pra gente comer ovinho e também pra gente ter filhote, e os machos nós vamos nos alimentar deles, né? Igual vocês estão vendo aqui, tem quarto, mas tem mais lá para pegar. Como o meu tempo tá corrido, eu já tô atrasadíssima para muita coisa. Eu ainda nem fiz almoço, já é 11 e pouco. Hoje é quarta-feira, 11h31, né? Acho que eu olhei lá. Mas eu vou estar organizando aqui. Deixa eu mostrar, virar aqui para vocês verem. Deixa eu ver se vocês conseguem colocar uma forma para ficar melhor a imagem. Tá? Aí... vou estar colocando ele aqui nessa casinha. Já tem um aqui que eu peguei lá hoje. Ele estava meio fraquinho, não sei se foi o frio, o que foi. Então eu vou colocar eles aqui para eu conseguir tratar eles separados. Ó, pode ver que eles estão comendo ali. O que que acontece? Lá junto com os grandes, eles não comem. Os grandes, às vezes, atropela, bate, né? E eu vou arrumar outra vasilha maior para colocar a ração ali. E vou estar colocando e cuidando deles. Separado. Porque se for tudo junto lá, ó, aqui estão já comendo mais. Então, às vezes, eles não se alimentam direito, né? Então, é isso aí, meu povo. Tô aqui já na casinha. Tô cuidando aqui. Vou pegar uma pretinha lá e vou... fazer ela, vou limpar ela, vou organizar ela. Então, assim, mais tarde eu volto com mais vídeo pra gente. Mas por hoje é esse vídeo. Hoje é uma quarta-feira, já tem vídeo aí no canal, né? Mas vou estar fazendo esse, postando amanhã, que é quinta-feira. O look é esse aqui, tá? Eu espero que vocês gostem, tá bom? Ó. Espero que vocês gostem. Mas já coloquei a água ali para estar aquecendo. E os franguinhos tá ali que já estão se alimentando. Vou até trazer os outros. E cuidando, né? Porque criação é assim, meu povo. A gente tem que estar, o olhar tem que estar todos os dias. Se você não olhou cedo, à tarde você tem que olhar. E o ideal é olhar pelo menos duas vezes ao dia pra gente estar cuidando melhor dos bichinhos. Não é verdade? Então, um abraço, meus queridos. Fiquem todos com Deus e tchau, tchau.